rodovia que corta a nossa região, a 381, uma morte foi registrada. Gente, é impressionante essa rodovia, né? Viajei nessa rodovia esse fim de semana, como é que pode? Segundo a Polícia Rodoviária Federal, a vítima, uma mulher de 46 anos, estava na garupa de um mototáxi, quando o veículo foi atingido por um carro. Você vai falar desse caso, né, Ivan? Pois é, Nicomedes, e a vítima, ela foi identificada. É uma mulher, a Ana Pereira Rezende, de 46 anos de idade. Ela estava na garupa de um mototáxi quando a moto foi atingida por um outro carro, uma vez que foi fazer uma convergência na BR-381, trecho aqui de Governador Valadares. O acidente aconteceu no último sábado. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, o mototaxista não identificou a presença do carro no trânsito quando fez a convergência. Neste momento, ele foi atingido. O motorista do veículo até tentou desviar, Nicomedes, mas não foi possível, acabou batendo na moto. O motociclista foi levado para o Hospital Municipal aqui de Governador Valadares para receber atendimento médico. Já os ocupantes do carro, que seguia sentido Teófilo Otoni, não se feriram, mas infelizmente, uma vítima fatal, a Ana Pereira Rezende, de 46 anos de idade, que perdeu a vida nesta fatalidade, infelizmente, Nicomedes. Vai, o que tudo indica, né? Pegou a moto como um transporte, né? Para se locomover, né? É, fez um fretamento no serviço e perde a vida dessa forma, né? Que tristeza. Gente, 381-116-259. Não, e as rodovias também, estaduais? Elas são pródigas nisso aí. Obrigado, Vivan, por sua informação.